Gente que assiste a gente aqui no canal 15 TV Imaculada. Lembrando você que na NET, canal 521. E pelo aplicativo no YouTube, aí você assiste também em qualquer lugar do mundo. Milícia da Imaculada. Salve Maria Imaculada, o amor de Maria está no ar. Terra Move Produções, meus agradecimentos. Agradeço também a todos os apoiadores do programa. Eletrônica Paraná, Chitão Motos, Box do Gordinho. Também tem aí o Tóquio Dome no Mercado Municipal, Versátil Camiseteria, Supermercado Produtor. Temos também a Vitapés, Supermercado Turco Louco e também Ótica Vitória, apoiando aqui a cultura sub-adrocense. Gente, lacei esse moço. Até que enfim consegui laçar ele. Ele só vem gravar quando tem frango caipira. Quando não tem frango caipira, não vem. Aí nós corremos atrás de um frango, aí uns 4 meses aí, achamos um frango caipira. Eu nem sei se é caipira mesmo, mas ele fazia coracocor mesmo. E aí o Marlo veio e falou assim, você vai gravar, Marlo? Vou. Mas qual que você quer mais? Gravar o programa ou comer o frango? Ele falou, Neno, das duas opções eu quero comer o frango. Brincadeira, Marlo. Você tá bom mesmo, Pi? Bom. Rapaz, seja bem-vindo. Obrigado, Neno. É sempre um prazer poder vir no seu programa, trazer a nossa música, né? Hoje um pouco reduzido por causa da situação, hoje só com o Leandro, né? Mas o grupo continua coeso ainda, né? Com todos os integrantes, e a gente fica muito contente por você novamente deixar as porteiras abertas para nós virmos trazer a nossa música aqui. Ô, Marlo, eu fico muito feliz, você sabe que eu sou teu fã, e você sabe que cada vez que você vem, né, e outros artistas também, enriquece o trabalho da gente. Né, a gente, você pensa não, que não, mas a gente recebe às vezes muitos não por aí, de artistas que você chama para vir gravar, também um pouco por causa da situação também. Muitos artistas se encontram desmotivados pela rasteira que nós recebemos, né, no ano de 2020, uma coisa que ninguém esperava, né, e uma coisa que veio assim para realmente afetar, principalmente a classe musical, que é a classe que foi mais afetada, que eu acho que foi a música e a musicalidade, não é verdade? É verdade, né, Neno? Essa, a classe da música, do entretenimento, é o que realmente mais está sofrendo ainda até hoje, né? Mas a gente não pode perder a fé. Eu acho que nós temos esse dom maravilhoso que é tocar, é levar alegria através da música. Então nós não podemos sentar e achar que acabou. O mundo acabou, né? Acabou aí, né? Então temos que continuar. Da mesma maneira que você ainda está levando o seu programa, trazendo os artistas aqui, isso é maravilhoso, é muito bacana, e a gente fica muito contente, né, Leandro? Gente, eu quero falar com o Leandro aqui também. Olha, hoje o programa é especial com o Marlon, né, Marlon Maciel, está aqui o Leandro também junto com ele, e tem surpresa, está no segundo bloco, nós vamos anunciar aí uma surpresa que o Marlon está trazendo para a gente aqui e vai lançar aqui no nosso programa também. Eu acho que vai ser o primeiro programa, Marlon? Primeira mão. Primeira mão? Primeira mão? Moleque, eu tô exibido demais, vai. E aí, meu irmão, você tá bom? Tudo bom, Leandro? E aí? Joia, cara. Obrigado por ter vindo. Que isso, cara. É sempre um prazer, uma honra estar aqui com vocês. Eu não tenho nem muito o que falar, né? Que são dois mestres, né? Falam que muito, isso, velho. Marlon sim, bem, eu não. Mas é sempre uma alegria estar junto com você. A gente é amigo já de muitos anos, né? De muitos anos. A gente tava até comentando, né? Da sua trajetória na música. E esse carinho que você tem com a gente, o respeito que você tem pelo nosso trabalho, nesse momento que a gente está passando tão difícil, né, é muito importante. Isso faz a gente se sentir motivado a seguir em frente. É, a gente tem que dar sequência. Eu quero dizer uma coisa aqui, o nosso programa hoje é bate-papo e música. Eu quero agradecer muito a Deus Todo-Poderoso pelo seguinte, eu sou um carpidor de café, eu sou lá de Dois Mundos, Buriti, nascido na roça, no Cabo da Enxada. Eu nunca imaginava na minha vida que um dia eu teria um microfone na mão num programa de televisão, assim como eu já passei pela Band, né? Hoje estou na TV Imaculada, muito feliz. E, Marlon, eu nunca imaginei na minha vida que um dia eu teria um microfone na mão para apresentar amigos. E Deus me deu esse... Estou arrepiado. Deus me deu esse presente. Quero te agradecer, meu senhor, por isso. E agradecer todos os parceiros que eu tenho, vários amigos. E a televisão me abriu assim um leque de amizade muito grande. Mas vamos parar de bater papo e vamos tocar uma moda? Vamos tocar uma moda. O que você vai fazer para nós agora? Uma música fronteiriça linda que está no nosso o mais recente CD que nós gravamos. Bacana. Então vamos preparar aqui o microfone e, né, já volto com você. Fronteiriça linda. Preciso sentir de novo o aconchego do seu abraço.
Distante do seu carinho, perco o juízo e não sei o que faço. Precisa arrumar um jeito pra que o peito não dilacere. E eu suporto a saudade que me invade, machuca e fere. Queria em poucas palavras poder mostrar-te o que estou sentindo, o quanto me encantou e me enfeitiçou esse corpo lindo. Queria poder ter asas para cruzar o azul do céu e, tal como um beija-flor, provar dos seus lábios o doce mel. Fronteiriça linda, meu coração, contigo deixei, e lá pra fronteira eu voltarei para te rever e acalmar a dor. Dos caminhos tantos onde andei, pois igual não vi, eu me encantei. No jardim da vida, tu és pra mim a mais linda flor. Alô, Mato Grosso do Sul! Esse é o programa Nelo Ferreira pra você. Queria em poucas palavras poder mostrar-te o que estou sentindo, o quanto me encantou e me enfeitiçou esse corpo lindo. Queria poder ter asas para cruzar o azul do céu e, tal como um beija-flor, provar dos seus lábios o doce mel. Fronteiriça linda, meu coração, contigo deixei, e lá pra fronteira eu voltarei para te rever e acalmar a dor. Dos caminhos tantos onde andei, pois igual não vi, eu me encantei. No jardim da vida, tu és pra mim a mais linda flor. Fronteiriça linda, meu coração, contigo deixei, e lá pra fronteira eu voltarei para te rever e acalmar a dor. Dos caminhos tantos onde andei, pois igual não vi, eu me encantei. No jardim da vida, tu és pra mim a mais linda flor. Simbora! Tenha pés lisos e macios. Use VitaPés. VitaPés afina a pele dos pés e calcanhares, eliminando as rachaduras e calosidades. VitaPés cuida da saúde dos seus pés. Disponível em farmácias e perfumarias. Box do Gordinho, do Mercadão Municipal. Desde 1966, mais de 50 anos de tradição. A maior e melhor cesta básica de Campo Grande. Cestas básicas de vários tamanhos à sua escolha. Atendimento de qualidade, entregas em toda Campo Grande. Ligue 3321-3708. Box do Gordinho, sempre imitado, mas nunca igualado. Gente, nós estamos gravando aqui, ó. Nós estamos sentindo aqui, Leandro, como se tivesse... Você viu o Pintinho já comendo aquele monte de milho assim, todo ciscando assim? Nós estamos gravando aqui num monte de instrumentos musicais aqui, ó. Aqui, coisa linda isso aqui, gente. Nós estamos igual o cachorro na frente daquelas máquinas de frango, né? Verdade. Estamos gravando o programa aqui na Eletrônica Paraná, na Pedro Celestino. O Flávio, que é um apoiador, um grande incentivador também da música, gosta demais também da música. E, além disso, o Flávio apoia o nosso programa, né? Aqui na TV Imaculada. Nos ajuda a manter aqui... Viva a cultura. Então, só tenho que agradecer, assim também como o Chitão Motos, o Box do Gordinho e os outros empresários que no decorrer aqui da programação a gente vai estar falando aqui. Ô, Marlon, a pandemia pegou todo mundo de surpresa, mas eu sempre estou seguindo você nas suas redes sociais. Você tem parado pouco, hein? Olha, com esse problema da pandemia, que não pode ter aglomeração, tudo se reduziu, tudo se reinventou novamente, né? As festas hoje que a gente tem tocado, às vezes é aniversário que envolve 15, no máximo 20 pessoas durante o dia, e geralmente blocos de família mesmo que já são conhecidos, não são pessoas que são... Não é de fora, né? Do convívio. Então, com todo cuidado, a gente tem trabalhado, né, de certa forma, porque...
ninguém consegue ficar parado, é verdade, né? Não é? As pessoas que estão trabalhando hoje aí no comércio, no, enfim, tudo, também não pode parar. E a gente, de certa forma, não pode parar de uma maneira ou de outra, com todo o cuidado como o comércio toma. A gente tem que tomar o cuidado e manter pelo menos esse trabalhinho que a gente tem feito, formiguinha, né? Afinal de contas, você vive da música, né? Então, assim como eu vivo da televisão e da venda, mas eu vivo mais da venda do que da televisão. Mas, né? Então, gente, ó, aqui na live do Marlo, a gente vai ter, assim, de repente, uns negocinhos meio de deslize, que eu digo assim, porque a gente está gravando o programa e fazendo a live ao vivo. Então, a gente vai ter que mudar aqui o microfone para o Leandro cantar, para o Marlo cantar, porque a nossa equipe é reduzida. Mas, então, vocês não reparem, não, tá? Né? Tem que ser. Vamos se adaptando aos novos tempos, né? O que nós vamos mandar agora? Mais uma moda? Já está saindo os apoiadores aí. O Leandro que vai cantar agora? Eu e ele. Vocês dois? A dupla de dois. Ô, lasqueira, hein? Deixa eu perguntar para o meu amigo Flávio Levino. Está nos recepcionando aqui, né? Com um frango caipira. Vai gostar de piqui lá em terreno, rapaz, esse homem. Misericórdia. Eu já vi goiano gostar de piqui, mas igual o Flávio, eu nunca vi. A primeira vez que eu vim aqui, eu comi um peixe que, olha, ficou na história. Verdade. Agora hoje é o frango. O frango. Mas não colocou piqui, não. Eu já tô louco pra você ver qual a próxima vez. Simbora, então, de moda com o Marlo Maciel, participação do Leandro. E pedir adeus aí pra logo voltar tudo ao normal, pra gente gravar o Canto da Terra aqui, gravar também o... Pantaneiro, né? Vou mandar um alô. Trem Pantaneiro? O Trem Pantaneiro. Vou mandar um alô para os nossos amigos, né? O Fábio, né? Do grupo. Isso, o Cleiton, né? O Jatobá. Ah, o Jatobá. O Jatobá está com nós há um bom tempo. O Alan, o Batera, né? E o pessoal do Canto da Terra, o Jorge, o Ireno, o Jonas, o Feijão, né? Todo mundo que... Com certeza já estão ansiosos para tocar também, né? Com certeza. Camapuã, um abraço pro Jorge aí, o Jorge Carvalho. Eu estive lá na casa dele gravando ele lá, uns dois anos atrás. E daqui a pouco o Marlo vai lançar aqui no programa nosso uma surpresa aí, viu, gente? Aguarda aí. Então, vou cortar aqui a televisão, continua ao vivo ali. Vamos arrumar o microfone. Na Chitão Motos você encontra pneus de várias marcas, acessórios em geral, fazemos troca de óleo, fazemos motores até 400 cilindradas, capas de chuva e botas, pastilhas e freios. Faça sua revisão aqui na Chitão Motos. Ernesto Geisel 3749, 3321-4443, 3321-4443. Tua boca contigo em meu colo e poder sonhar. Quero cantar um verso de amor, comparar com as flores toda a meiguice do seu olhar. Quero me enrolar nos seus cabelos, beijar tua boca contigo em meu colo. Sonharei com as ondas do mar, sonharei contigo a me acariciar. Neste sonho de tanta ternura, confesso que ainda não quero acordar. Sonharei com as ondas do mar, sonharei contigo a me acariciar. Neste sonho de tanta ternura, confesso que ainda não quero acordar. Tocar no meu rosto febril de desejo por ti, mulher. E na ânsia louca, momentos felizes, te darei meu amor e meu coração sem você.
coração, se você quiser. Sonharei com as ondas do mar, sonharei contigo a me acariciar. Este sonho de tanta ternura, confesso, querida, não quero acordar. Sonharei com as ondas do mar, sonharei contigo a me acariciar. Este sonho de tanta ternura, confesso, querida, não quero acordar. No canal do Marlon Maciel com a live, gravando o programa Neno Ferreira para a TV Imaculada, que em breve estará no ar aí. Ô Marlon, como a gente vai bater bastante papo, né, e tocar moda, quantos festivais você já participou lá na Argentina? 3 festivais. Tocando 3 festivais ao vivo, lá direto, lá, né, presencial. E esse ano foi o 4º, mas foi através de uma... Eles fizeram, como não podia ter o festival... Eles fizeram uma captação de todas as pessoas que já participaram, que sempre participam através da Fundação de Cultura lá de Corrientes, e montaram os shows baseados nas apresentações anteriores, né? Então, eles fizeram uma sequência de reapresentações dos anos anteriores para que não deixasse de ter esse ano, pelo menos. Então, somando todas, com isso também, né, foram 4 apresentações. Que legal, levando o Mato Grosso do Sul aí para a Argentina e muitos outros lugares. Eu desde a primeira. Leandro, cara, é verdade. O Leandrinho, pode falar comigo que você está sendo pego aí no áudio aí, bem do lado aí. Ah, menino! Lá ele aprendeu rapidinho a falar boa noite, boa tarde. Ô, Leandro, quantos anos de Neymar e Maciel? Rapaz. De parceria? Parceria. Com esse craque aqui, porque é igual jogar com o Neymar, hein? São 10 anos já. 10 anos, cara. 10 anos. Rapaz, que olha aqui, é uma batalha, né? Uma hora, como diz o ditado, de alegria, outra hora não de alegria, e o trem vai indo, não pode desistir, né? Eu não sei como que ele me aguenta ainda. Mas esse dia ele falou assim, rapaz, às vezes eu dava vontade de dar umas porradas em você, mas eu aguento. Mas se for só uma maravilha também, não tem prazer, né? Ô Marlon, musicalidade mesmo, não vou falar, não sei falar a sua idade, mas o quê? 30 anos de moda já nesse mundão, meu Deus? 35 anos. 35. E o legal, você sabe, falando do Leandro, o legal é que, graças a Deus, esses anos todos, a gente sempre discutiu, mas discutiu para melhorar, né? Para melhorar. Isso aqui é bacana. E a gente foi buscando esse entendimento, e hoje, a coisa incrível que parece, a gente não precisa mais nem olhar, cara. A gente já pega tudo. O instrumento, até casar a voz, a gente sabe o que o outro faz num determinado... Você aprende com o outro. Com certeza. Eu vou, pelos gestos, né? Daqui a pouco eu vou contar um agafe com um amigo meu que pagou esses dias para mim. Ele tem a Eletrônica Paraná, o Flávio, né? Ele falou assim, cara, eu vou assistir o Marlon hoje lá em Maracaju. Depois eu vou te contar daqui a pouco essa história. Daqui a pouco, já deu risada lá. Daqui a pouco eu vou contar essa história. Porque o cara tava pegando o caminho já. É? E você tava aqui, na linguiça de Maracaju. Ele achou que era... Ele tava indo pra Dourados. Ele tava indo pra Dourados. Ele foi pra cidade. Ele falou assim, eu vou passar em Maracaju, almoço lá com o Marlon. O Marlon vai estar tocando lá. Aí depois ele foi olhar e falou assim, não, mas ele vai estar na linguiça de Maracaju aqui em Campo Grande. Então eu já contei logo a história já. Marlon, mais moda, vamos cantar, porque o povo diz que eu falo demais. Então, vamos tocar, porque senão o povo xinga nós, né? O que você vai mandar agora para nós aí? Essa música não pode deixar de faltar, porque o pessoal cobra. Tenho certeza que o pessoal vai pedir, é o Ciúme Bobo. Uma música que não pode faltar. Meu Deus do céu, eu lembro dessa música no meu casamento. Pensa no chapéu. Você que... tocou no meu casamento essa música. Mas não foi a música que estragou meu casamento, não. É que não deu certo por causa de mim mesmo, tá? Eu sou o culpado de não ter dado certo. Mas a moda... Na época o Márcio cantava com você, né? Isso. Rapaz, nós roncavamos, jogava o chapéu assim também, assim, ficava massa pra caramba. Vamos fazer por ciumento? Por ciumento? Pode ser. Olá, gente, estamos hoje aqui em Dourados, na Eletrônica Paraná. Nós viemos visitar a loja e eu quero chamar você para conhecer um pouco da nossa loja aqui de Dourados. Venha para cá comigo, eu vou colocar minha máscara agora e vamos entrar lá para a gente dar uma conferida. Venha comigo, simbora! Aqui na Eletrônica Paraná tem uma novidade para você. Se o seu televisor quebrou, a gente conserta para você. Temos roteadores para Wi-Fi,
fones de ouvido, temos caixas de som para você também que precisa comprar, ativa e passiva. Temos encordoamentos para o seu violão, para a sua guitarra, para o seu contrabaixo. Temos também suportes para TVs, pilhas, baterias, inclusive caixas de som da marca JBL e outras marcas também para você e muito mais. Eletrônica Paraná, milhares de itens para você, cliente e amigo aqui na Dr. Camilo Ermelinda Silva 316, bem no coração de Dourados. Venha para cá! Bolo pra quem pediu. Seu ciúme bobo lhe tapa os olhos, não deixa ver. E a minha vida eu dediquei somente a você. Fui capaz até de deixar as coisas que eu gostava, pra ver se a gente vivia bem e não mais brigava. Mas não adianta, tudo que faço é indiferente. Você cria casos e vê romances inexistentes. Isso é loucura, não posso mais continuar assim. Não posso querer nem amar quem não confia em mim. Não aguento mais, tô pedindo arrego, estou cansado. Estou desistindo da obsessão de tê-la ao meu lado. Tô saindo fora, jogo a toalha, já me estressei. Sei não vai ser fácil, mas tô deixando quem tanto amei. Pra quem tem muito ciúme no peito, eita! Deixei os amigos e o violão. Nunca mais joguei nem o futebol, que era uma paixão. Eu fiz o que pude na tentativa de ser feliz, já que não valeu o certo é cortar o mal na raiz. Vou buscar alguém que me compreenda e me dê carinho, deixe livre para voar feito um passarinho. Amor verdadeiro não pode ser como uma prisão. Tem que deixar livre, prender somente o coração. Não aguento mais, tô pedindo arrego, estou cansado. Estou desistindo da obsessão de tê-la meu. Saindo fora, jogo a toalha, já me estressei. Sei não vai ser fácil, mas tô deixando quem tanto amei. Sei não vai ser fácil, mas tô deixando quem tanto amei. Ei, beleza. Supermercado Turco Louco no Santa Emília. Carnes frescas todos os dias, padaria, bebidas em geral, frutas e verduras e uma mercearia completa para você. Entregas grátis na região. Rua Engenheiro Edno Machado, 824. Economia de verdade é aqui, no Supermercado Turco Louco. Marlon, oi. Falando mais um pouco da sua trajetória, da sua carreira. Canto da Terra, você ficou quantos anos? Olha, eu comecei o baile, né? Então a gente começou a fazer um trabalho paralelo.
E o último show que nós tivemos com o Canto da Terra foi exatamente no dia 14 de março do ano passado, foi quando se cessou tudo, né? Foi no dia 14 de março, foi na cidade de Itaporã, uma festa muito bacana que nós tocamos lá. Foi o último show que nós fizemos, a apresentação com o Canto da Terra. Então, você falando em 14 de março, o ano passado, eu comemorei meu aniversário, sempre na comemoração, aproveitando o gancho que você deu aqui, eu sempre comemorei meu aniversário arrecadando alimentos para doações. E o ano passado, no dia 15 de março, caiu num domingo. E eu fiz uma festa, um almoço lá no Barba, no Rancho do Barba. Eu fui lá. Você foi lá, tomamos uma garapa lá no fundo. Ah, verdade. Comi uma feijoada. E aproveitando já o ensejo, quero... Barba, eu sei que o momento que você está passando é um momento delicado. Estamos... Todo mundo que te conhece está em oração por você. Porque você é um baita de um cara. Você sempre disse, onde come aqui o milionário, vai comer o pobre também. E muitas pessoas, às vezes, falavam para você assim, Barba... cara, tem muito mendigo aí, às vezes, entrando aqui para comer, na hora do almoço. Deixa comer. Estou aqui. E olha, que coisa linda que você sempre fez. E nunca negou comida para ninguém. Tinha gente que entrava com marmita, fazia e voltava com a marmita cheia. Então, meu irmão, que Deus te dê saúde, que você restaura logo, para quando essa pandemia passar, você voltar a dar alegria para as pessoas. E para muita gente que nunca teve oportunidade de cantar em muitos lugares, chegava lá no seu estabelecimento e cantava. Então, ali era uma vitrine, né? Eu, como dizia, ali era um lugar de até, talvez até de você ensaiar, né? Ali no bar, porque você ensaiava com o público. Então, a nossa oração para você, meu irmão. Sei que você está hospitalizado, mas que Deus te dê muita força. Olha aqui, ó. Então, para você que está participando da live, o encordoamento para violão, né? Eu quero agradecer o Castelo, que um dia eu fui fazer propaganda na televisão, lá na Record, lá no Cidade Alerta, da Eletrônica Paraná. Eu falei, acordoamento. E o Castelo estava assistindo, ele pegou, mandou um WhatsApp e falou, Neno, é encordamento. Aí é assim, a gente nunca sabe de nada, né? A gente vai aprendendo na vida, né? Quero mandar um abraço para quem? Eu acho que é tua amiga também. A mãe da Ariadna, a Flora. Você conhece ela? Não, não conheço. Não. Então, conheço a Ariadne. Ariadne. Então, eu quero mandar um abraço para a Flora. A Flora está acamada já há mais de 4 anos. É. E a Flora, ela sempre assiste o nosso programa. E um beijo para você. Muita força, Flora, no seu coração. Óleo de Milaleuca. Dermitrate. Contra fungos, micoses, caspas, herpes, acnes, frieira nos pés e cicatrizante natural. Óleo de Milaleuca. Tem que ser Dermitrate.